A coisa principal é a paixão. De tudo, é a minha paixão pelo que eu faço, pelo que eu acho que seja a coisa certa de ser feita. Eu acho, e você tendo a paixão, então. Agora, claro, você pode ter uma paixão, mas você pode não ter uma simpatia, você pode não ter. Então, acho que é uma combinação de várias coisas. Tem uma paixão, uma convicção pelo aquilo que você acha que seja a the right thing to do, né? A coisa correta de ser feita. E de repente, sabe, nunca desistir, sabe? Eu nunca desisto, eu nunca vejo nada como uma barreira, sabe? Senão, eu já teria desistido há muito tempo, sabe? Então, eu sempre pulando as barreiras. Até, inclusive, eu falei para uma amiga ontem, um pouquinho outra situação. A gente nunca vai saber o que está do outro lado da montanha se você não escalar a montanha. Então a gente tem que sempre, procura sempre escalar, claro, você tem mais seus cuidados, né? Mas estou procurando sempre, escalo, procuro, sabe, falo com as pessoas e, nossa, insisto. Persistência, insistência, sabe? Mas com carinho, com cuidado e com respeito.